Pessoal, vocês querem ganhar Robux apenas jogando? Se sua resposta foi sim, basta entrar no grupo RoBrasil. O link vai estar aí na descrição. Bora pro vídeo! Oi, Alpandinho! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no Roblox. E hoje eu estou aqui junto com a Lara. Oi, gente! O canal da Lara vai estar aí na descrição, gente. E eu quero que vocês já deixem o seu like fantástico aqui logo no início, se vocês gostam de marretão e querem ver mais. Então, bora pra primeira partida! Então bora lá, né, gente? Gente, não liguem se vocês ouvirem barulhos, porque na minha casa tem bastante barulho, né? Mas ok. Então bora. Eu não quero ser a besta. Eu sou muito ruim, como eu já te falei. Eu acho que eu botei nesse mapa ruim, que é o lagado. Ai, meu Deus. Aê. Meu Deus, como assim? Que isso? Ai. Nesse aqui. Ai, tô empurrando. Mesma coisa. Tô sofrendo bullying aqui. É sério, eu não quero ser a besta, pelo amor de Deus. Sou survivor. Ai, que bom, que bom, que bom, que bom, tá, que bom. Gente, nossa, tem que rasquear. Senhora. Quem que você quer rasquear? Eu vou rasquear. Eu vou rasquear um computador, isso eu sei, ok. Vou rasquear tá. O Roblox. Vou hackear o Roblox, gente. É... Aqui, ó. Aqui, já achei aqui, ó. O Roblox. Hackeando o Roblox. Ok. Nossa, já tô. Marretão, ninguém vai mais jogar Mip City. Não quero mais saber essas coisas. É. É, ninguém quer mais. Né, Murder, agora nem vai ser tudo, vai ser tudo que jogo que vai ser. Agora todo mundo vai ter que ver o canal da Natasha Panda. Nossa, a besta já tá aqui. Sai. Quem é a besta em falar nisso? É o Rian. É o Rian. Ele vai se vingar da gente, porque na última partida, gente, a gente não salvou ele. Do potinho. É verdade. Vai ter vingança, tô sentindo. Ah, achei um computador no cinema. Eu tô aqui. Se você quiser me ajudar, né? Eu tô quase. Meu Deus, ele tá aqui! Ele tá aqui! Jesus, corre! Socorro! Ai, nossa, salve a menina, a Kawai. Você tá ela perto meio... da Kawai? Eu tô! Tá, você tenta Nossa. Salvar ela, porque eu tô muito longe. Eu vou tentar, só que... E a besta tá aqui comigo. Peraí, eu só vou terminar esse PC. Tá, pronto, eu vou lá tentar salvar ela, se der tempo. Ela é em cima. Ai, socorro. Nossa! Ela tá... Gente! Eu acho que eu sei onde ela tá. Ai, tomara que a besta tempo, tá ali. Gente. Ai, meu Deus, corre. Não vai dar tempo. Ele tá ali na porta. Ah, vamos, filho. Vai correndo. Meu Deus, não vai dar. Ai. Meu Deus. Eu vou abrir pela porta. Ixi, ele te catou. Ele não me catou, catou. Ah, ele catou ela. Estou já de novo do cinema. E agora, gente? Não. Será que a gente vai ter que abandonar? Tempo, ele não me deu tempo. Acho que a gente vai ter que abandonar. Não, vou tentar mais uma vez. Ah, alguém salvou ela. Ou não? Não, pera. Tá, eu tô longe. Peraí. Ai, não, nossa, ele não dá tempo pra gente, eu não consegui acabar. Ai, meu Deus, corre. Tá, eu tentei. Se ela for pega de novo, eu me perdi. Eu tô aqui no cinema. Ai, meu Deus, ele tá aqui. Corre. Socorro. Vamos na frente. Ele tá aqui comigo. Ih, acho que agora não dá mais de salvar. Ih, acho que já era pra Kawai. Desculpa, Kawai, eu tentei duas vezes. É, desculpa, porque realmente não deu, mas ok. Tá, agora tá. Só estamos nós três. Tem Vamos mais rastrear. Kawai. Temos duas Ixi, Kawai. Eu tô aqui com a menina. Kawai em dose socorre. Dupla. Socorre. Eu tô aqui no cinema, hackeando um PC. Eu também tô. Eu cheguei aqui, ó. Oi, tudo beleza? Ei, chega aqui. E a besta tá vindo. Ela tá vindo. Eu acho. Ó, se ela chegar aqui na sala, nós se esconde no armário. Mas a gente já tá terminando aqui, então acho que vai dar boa. Aê, vamos pra onde? Mas se não, tipo... A gente é boa, sala ali que a gente não cabe. Aqui, ó. Vai que a gente... Aí, acho que aqui nessa aqui tem. Aqui tem, só que a besta... A menina errou aqui, sabe? Só que eu acho que agora tá de boa. Tá, eu vou tentar ir aí nesse. É aqui em cima? Não, não tá de boa, não. Olha lá, a besta. Aonde? Ah! Meu Deus. Ele tá abrindo a porta ali, gente. Eu vou fechar essa porta. Eu não tô vendo nada, só sei que eu vou hackear esse PC aqui. E eu tô com medo. E ele está aí. Ele está aí perto, mas ok. Ih, meu Jericó. Ai, por que essa porta tá fechada?
por que ele ia me catar. Ai, e Jesus, me colocar no meu potinho, tá? Eu acho que eu consegui fugir. Eu só acho. Eu não tenho certeza. Ai, cadê o PC que era pra ter aqui? Não, não tem PC nenhum nesse mapa. Peraí, ali já tá hackeado? A menina olhou direita? Tá, ali já tá hackeado. Nossa, cadê os PC? Tá muito difícil de achar os aqui PC hoje. Tá hackeado. Acho que eu sei onde é que tem um. Aqui nessa sala deve ter. Sabe aquela sala que... É, tem um aqui. Sabe aquela sala que é tipo umas coisas cinza, assim, com vários computadores que dá de se esconder? Vários computadores não, várias tipo salinhas, cabininhas. Eu não sei explicar. Ah, meio uns armários, assim, que tem uma janela também. Não. Quem errou? Foi você? Janela. Ah, eu não sei. Não, não fui eu. Ah, então provavelmente uma pessoa tá no último. A Kawaii tá no último computador. É, a Kawaii Unicorn, não sei. E eu tô no penúltimo. E eu tô aqui perto. Eu tô aqui perto, eu tô com muito medo. Tenta achar... Eu tô aqui com ela. Tá, hackeiem com ela que eu vou terminando esse aqui. Daí a gente já fica pronto pra fugir. Quer dizer, é a parte É, e a Bessa tá aqui comigo e agora vai ser difícil eu me livrar. Ih, Jesus. O ruim é que... É porque eu fui lá na sala, entendeu? Tá, eu fui nessa sala aqui e não está aqui, mas ok. Ai, Jesus. Jesus. Gente, ai. Eu tô com muita vontade de falar Jesus. Então... Jesus. É, aqui ela tá comigo aqui na onde que ela errou. Tá. E eu tô ouvindo meio que um barulhinho fiquem bem vivas aí que fica tudo ok. Quando vocês estejam vivas, eu tô terminando um PC, vou terminar em 3, 2, 1, terminei. Falta só um. Não, erra, menininha! Não, meu Deus! Ai, Jesus, só falta de vocês aí. Né, mas é mais rápido. É. Ixi, ela tá vindo. Ai, vai, não deixa de hackear. Tô aqui. Vai, gente, vem! Ai, saí! Ai, não vou girar porque os inscritos não gostam que eu gire. Ai, mas por favor, não me prende. Eu vou tentar fugir. Ai, meu Deus. Vão hackeando, vão hackeando. Não, eu vou congelar. Vão hackeando, vão hackeando. É, vou hackeando aqui. Nath, se você for presa de qualquer... eu vou acabar de hackear, tá? Daí eu te salvo. Tá, qualquer coisa... Porque quem tá de camper... Ele tá, mas melhor ainda se ele tiver de camper, porque minha vida não cai. É, sua vida não... Não, mas sua vida tá perdendo. Ah, mas... Ixi, meu Deus, errei sem querer. Mas tá acabei. Ele tá indo... Tá, vem me salvar, vem me salvar. Tá, fugi dele. Tenta. Peraí, ai, meu Deus. Ele tá de camper, mas a gente tenta. E da gente... Ai, Nath, tô indo. Tô indo. A menininha já conseguiu. Ai, eu fiquei... Você está vendo isso? Ai, Nath, de novo. Não deu tempo. Ih, ele pegou mais a menininha. Ih, Jesus. Ixi, meu Deus, ele vai dar... Ele todo mundo? Vai dar ruim. Ai, meu nossa, Deus. Nossa, meu Deus. Ai. Meu Deus. Nossa, Nath, tu vai morrer aí. Porque a tua vida tá perdendo. Ele tá perto, ele tá perdendo. Tenta entrar. Vai, menino, entrar. Leva a menina logo. Passa aí, tenta entrar. Uai, mas daí ele vai me pegar. Como que eu vou fazer? Vai, menininha. Vai, ele não vai pegar. Ele vai pegar. É, ele vai derrubar. Ai, Nath, meu Deus, tá muito difícil. Ai, tá complicado. Ai, eu... Meu Deus. Meu Deus. Conseguiu? Eu tô tentando. Ele tá me batendo aqui no chão. É, eu peguei. Ai, pode fugir. Não, calma, acho que eu ainda tenho esperanças. Deixa. Vai, Nath, vai, Nath, vai, vai, vai. Ai, meu Deus. Ah, não. Ah, não. Meu Deus, ele vai aí do outro lado. Ah, não. Ai, agora eu tenho que ir. Ai, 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 tá bom, pode. Vamos tentando abrir uma porta. Vamos tentando, né? Tentando abrir uma porta. Eu vou tentar te salvar, eu não posso ir embora. Já vim. Eu acho que ele vai. Vai. Eu vou abrir essa porta, essa menina. Tenta salvar ela. Tenta salvar ai, ela. Ai, meu Deus. E se for capturado, daí você tenta só você? Não, eu aí não vou ele... fugir, eu só tô abrindo o portão aqui. Porque daí, se a gente conseguir, a gente vem correndo e já foge. Boas estratégias. Ai, eu tô com muito medo, ele tá ali. Me pegou. Tá, já tem uma porta aberta aqui. Ai, Nath, ele me pegou. Calma aí. Ai, meu Deus. Ele não tá conseguindo pôr cordinha depois, meu Deus. Pior é que ele é bom, né? Ele tá com um nível mais alto. Nossa, ele me trancou e eu... Nossa. Ixi, me pegou. Nath. Ai, ai, ai. Agora. Ai, meu Deus. Ele me pegou também. Ele me pegou. Ai, meu Deus. Será que essa partida vai ser pro marretão?
Tô sentindo. Não sei. Cara, eu tô sentindo que porque essa partida agora... não vai ser nossa. Meu Deus. Uma das poucas partidas no canal que o Marreton ganha. Quer dizer, às vezes ganha, mas é assim, é a vida. É, mas ok. Cadê a Kawaii? A Kawaii eu acho que é a única que tá em pé. Se ela... Eu acho que ela vai salvar você primeiro, porque ela é fã, né? Daí... Aqui, é, ó. Socorro, Lara. Ai, socorro, cara, Lara. Como é que ele consegue pegar a gente? Ele, ele tem uma marreta muito boa. Nossa, você tá com um... Nossa, com quase nada de vida. Eu vou ser pega. Acho que já era pra mim, Lara. Eu vou chorar. Eu que tô chorando já. Ixi, morri. Ixi. Morremos. Agora só tem ela. Ela tem que escapar, né? Vamos ver se a Kawaii... Será que a Kawaii vai conseguir, gente? Vamos torcer pra ela. Vamos torcer. Vai, Kawaii. Vai, Kawaii. Cadê ela? Ai, meu Deus. Ela tá lá no centro. Como assim? E ela vai ir pra outra porta. Vai na porta. Tá, vamos lá, vamos ver, gente, será que a Kawaii... Comenta aí embaixo se vocês acham que a Kawaii vai conseguir fugir. Ai, meu Deus, ela tem que abrir a porta. Aí, eu acho que ela vai conseguir onde que tá a besta, vamos ver. Deixa eu ver onde é que tá a besta. Meu Deus! Meu Deus! Ih, já Ixi, era. Pegou. Eu acho que ele vai ganhar agora, eu não sei, não mas um não podemos... Ixi! Ué, mas ele não tinha prendido o menino... Nossa! Ih, que azar. Ok. É, mas vai que ela consegue. Vamos ver como é que tá o negócio. Ó, tá quase liberando. Não, mentira. Passou da metade agora. Ih, acho que... Ah, não. O cinema. Vai... O cinema tem. No ele cinema tem que correr tem... agora. Ué, ele... Não, não, não. Deixa. Kawaii. Não. Foge. Enquanto dá tempo. Vai. Vai, meu Kawaii. Fecha a porta. Nossa. Isso. Nossa. Arrasou, amiga. Ué. Elas são do jogo, mas ok. Como assim? A besta não, saiu. Peraí. A besta não, foi o Rian. A besta desistiu, gente. Esse foi o resultado aqui do nosso, do nosso jogo. A besta desistiu. A besta ficou brava e saiu. E, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like fantástico. Se inscreva aqui no canal. Se inscreva no canal da Lara. É isso. Beijo a todos e fui. Tchau, gente.